Fala galera, aqui quem está falando é o Rodrigo Tutostec e sejam bem-vindos a mais um vídeo neste canal. Hoje estamos com um review muito da hora, que é uma ROM que a gente falou muito pouco aqui nesse canal, que eu sei que vocês já sabem pelo título do vídeo, que é a OKP. Traduzindo para vocês, Android Open Kang Project, galera, uma ROM muito sensacional, muito estável, galera. E para nossa surpresa, atualizando ainda em pleno 2018 para uma ROM Nougat, galera. Uma ROM 7.1.2, muito boa. Então, se você quer saber como é que tá essa ROM nesse aparelho, continue assistindo esse vídeo aí. Produção, roda a vinheta. E então, manos e manas, já estamos aqui de volta. E como eu falei para vocês, estamos com a review da AOKP, galera. É uma ROM muito, muito, muito fixe, galera. Vale a pena esse review aqui para vocês. Para mim, galera, ao meu perceber, ao meu ver, ela é muito parecida com assim, a CyanogenMod e um pouco da Lineage OS. Mas é minha opinião, galera. Eu creio que ela tem base na Lineage OS. Mas antes de prosseguirmos com essa review, de continuarmos falando sobre essa ROM, queria pedir para você se inscrever aqui no canal se você está chegando agora. Mano, clica no botão inscrever-se aí, não vai custar nada para ti. Se gostar do canal, não esquece também de ativar o sino das notificações. E você que já é inscrito decorrente, me acompanha aqui há muito tempo, deixa o teu like aí, muito importante. Eu sei que eu peço muito isso, cara, mas é muito importante você deixar o teu like. Assim, você vai estar me ajudando a estar fazendo mais vídeos, pois o teu like, isso me motiva, porque eu tô vendo que vocês estão gostando, então eu vou estar trazendo mais vídeos para vocês. Não esquece também de estar favoritando o vídeo. Para quê, Rodrigo? Vocês favoritando o vídeo, o que é? Comentando embaixo aí, a YouTube vai recomendar o meu vídeo para outras pessoas que você segue, o que você tem amigo aí. Então, comenta aí embaixo, é muito importante. Não esquece também de compartilhar o canal com os teus amigos. Então, vamos lá falar dessa maravilhosa ROM e vamos para os tópicos dessa ROM. Para darmos início ao nosso primeiro tópico, vamos falar da Launch. Tá, galera? A Launch, vocês vão ver que tá bem diferente aqui, mas não é essa Launch que vem presente nela, tá? Como eu falei para vocês, ela é um pouco parecida com a CM, né? A CyanogenMod, para quem não sabe, e um pouco da Lineage OS. Então, ela vem com uma Launch bem diferente para um aspecto Nougat. Eu vou explicar para vocês o porquê. Essa é a interface dela, tá? Então, vocês já conhecem essa Launch, né, que vem nela aqui, creio eu, que é através de quem já usou a CM ou de quem já usou a Lineage OS 13 ou a 14.1. Então, já estava bem familiarizado com esse aspecto de Launch, né? Vocês pressionando e segurando, vocês vão ter umas configurações da Launch aqui, tá? Normalmente ela vai vir sessões e escuro. Então eu deixei compacto e clara. Aqui tem o estilo da rolagem para vocês, vai estar horizontal, vocês deixam vertical, claro, de acordo com o seu gosto e etc. Aqui tem a barra de pesquisa se vocês querem que deixem, da grade de área de trabalho e etc, galera. Voltando aqui, tem plano de fundo e o widget também para vocês estarem adicionando. Mas como eu não gostei muito dessa interface, porque para mim não faz sentido uma ROM Nougat com esse aspecto de Launch, então eu baixei a CPL Launch junto com esse Icon Pack aqui, o Pixel Icon Pack. Vou deixar os dois na descrição do vídeo para vocês, caso vocês queiram baixar, ou vocês baixam outra Launch da preferência de vocês. Mas vou deixar aí na descrição para vocês, beleza? Para começarmos nosso segundo tópico, galera, vamos falar de apps e câmera. Vai ser aquele mesmo esquema. Vocês estão vendo que aqui os apps estão bem mudados, como eu falei antes, porque eu estou usando a Launch diferente e baixei esse Pixel Icon Pack, tá? Mas vocês viram a Launch lá, os aplicativos lá como é, então vou mostrar lá novamente para vocês verem melhor como é que é os estilos dos ícones lá. Eu particularmente não gostei, por isso que eu tive que trocar. Tá? Mas há quem goste, né? Então vocês estão vendo que tem aquele aspecto do Android Marshmallow, né? Não é tão KitKat, mas pelo menos é Marshmallow e um pouco mais com uma aparência bem melhor, né? O ruim dessa Launch é que vocês não vão ter acesso ao shortcut, né? Vale a pena até lembrar isso para vocês, tá? Falando de câmera, galera, a câmera é muito equilibrada, não diferente das outras, continua a mesma coisa se você já usou Android Nougat, então você já está familiarizado com o estilo de câmera. Câmera muito boa. Boa saturação, boa nitidez, bom nível de brilho, tá? Tanto como sem HDR ou com HDR, tudo funciona de boa, então não há por que eu estar falando tanto. Então esse aqui foi os aspectos dos ícones e falando da câmera aqui para vocês, beleza? Então, para continuarmos, vamos falar agora das configurações, né? A gente pressiona aqui no ícone de configuração e a gente vê
que as configurações permanecem as mesmas, né? Não muda nada. Vocês estão vendo, muda um pouco aqui. Claro que você for pegar uma ROM estoque, vocês não vão ter esse estilo de modificações. Por isso aqui é uma custom ROM. Óbvio que todo mundo sabe disso, né? Mas é bom a gente ressaltar. Vai que tem algum usuário que não conheça ainda, tá? Então aqui tá todo o aspecto do Android KitKat, ou, perdão, galera, do Android Nougat. E tem essa barrinha aqui para vocês terem acesso a outros menus, né? Ou seja, ao mesmo menu de configurações, claro que você tiver em uma tela e você quer voltar, vamos lá para sobre o dispositivo, que é onde eu vou mostrar para vocês. Então, isso é um atalho muito da hora. É muito bom mesmo. E aqui, prosseguindo, continua no mesmo aspecto, não mudou nada. Sobre o dispositivo, a gente tem aqui a versão da OKP, né? Pressionei aqui errado, a versão da OKP, a OKP Titan Nougat Nightly, se pronuncia assim, me perdoe meu inglês, atualizado dia 26 do mês que a gente se encontra, tá? Então, tá bem atualizado, modelo dispositivo Moto G 2014, versão do Android 7.1.2, nível de API Lineage OS, tá? E PF de segurança 5 de setembro e o estado do Linux impondo, galera. Tá tudo ok, galera. Como vocês estão vendo aqui a gente não tem nenhuma ideia de quem foi que fez o port, né, para o Moto G2, quem é que tá atualizando ele. Mas tá aí, a gente falando sobre as configurações da OKP. Nosso próximo tópico, vamos falar agora das personalizações, né? Primeira personalização que a gente tem aqui é navegação. A gente pressiona aqui e vocês têm dois modos de navegação, né? Que esse aqui eu acho que vocês já conhecem, tá? Mas eu gosto do padrão, que é da barra do pixel. E aqui vocês têm definição do Smart, né? Que é onde vocês personalizam toda a sua barra de navegação. Aqui também tem a versão para você estar atualizando o tempo de duração das animações. Tem aqui Pixel Navbar Animation Duration, tá? Como mostrei para vocês agora. Tem aqui animação por toque do botão. Eu coloquei esse aqui, Pixel Home Button Only. Esse aqui também bem interessante, galera. Pixel All Button, né? Todos os botões vai fazer aquele efeito, o efeito de bolinha que aparece no meio aqui quando a gente pressiona. Então, todos os ícones vão fazer isso, não sei se vocês estão percebendo aí, né? Mas eu acho que aqui dá para vocês perceberem. Mas vocês estão tendo uma ideia aí, que é bem interessante essa coisa aqui, tá? Aqui tem duplo clique, né? Aqui na barra de navegação, para vocês estarem botando o dispositivo para dormir. Tem aqui One Hand Mode, para vocês que não sabem, a gente pressiona assim e pode estar usando com a mão. Um recurso bem interessante, funciona dos dois lados, tá? Como vocês estão vendo. É bem da hora mesmo, achei um recurso muito bom também, tá? Voltando, vamos aqui para as outras modificações que vem nela, né? Que é as personalizações. Temos aqui o Home Control, tá? Normalmente esse Home Control vem na sua galeria de aplicativos, mas eu desabilitei para não aparecer na minha galeria de aplicativo, tá? Então, vocês normalmente vão ver na sua galeria de aplicativo, mas vocês não vão ver mais porque, e vocês não estão vendo no meu no caso, né? Porque eu desabilitei, tá? E aqui tem muitas modificações que eu não vou estar entrando em detalhe para vocês, mas tem muitas modificações, lançador de apps, geral, teclas de hardware, tela de bloqueio, notificações de gaveta, pai, isso aqui é um recurso de navegação por gesto, tá? Power menu, som, barra de status, interface do usuário e registro de alterações. O que eu achei engraçado é que no registro de alterações não aparece nada para nós, né? Infelizmente, não sei o que dá a entender aqui que só atualizar o PF de segurança. Mas para vocês terem uma ideia, galera, a gente não tem nem o que reclamar por uma ROM, né, no Android 7.1.2 tá atualizando em pleno 2018, né? Isso é muito da hora, eu não tenho o que reclamar. Então vamos para o nosso próximo tópico. Esse próximo tópico, galera, vamos falar agora do seu desempenho e fluidez. O que essa ROM aqui não nega, galera. Desempenho muito da hora para jogos, bem equilibrado. Eu joguei Free Fire, minha esposa jogou. Para vocês que não sabem ainda, que tá conhecendo o canal, quem testa ROMs no Moto G2 é a minha esposa. Vocês acham que ela não manja, mas ela manja, tá? Então, eu ensino tudo a ela do que eu sei. Então, ela testa pra mim, eu testo também. Eu joguei Free Fire nesse aparelho, rodou super de boas. Ela jogou também. Nós jogamos juntos, né? Na partida duo. E foi super de boas, não vi travamento, nem perda de desempenho. Pra vocês terem uma ideia, até o multitarefa dele é muito rápido, como vocês estão vendo aí, né? Responde super de boas, tá? Como vocês estão vendo. Não deixa a desejar, vocês estão percebendo aí. E também tem o desempenho, a gente percebe através disso aqui que às vezes trava isso. Então aqui a gente pode perceber que também funciona super de boas, né? Não tem perda de desempenho.
E vocês estão vendo que abre super rápido. Uma coisa também que a gente pode influenciar também no desempenho, para vocês perceberem, é quando vai abrir um aplicativo. Ele simplesmente joga muito rápido para vocês verem como o aplicativo tá, como o desempenho tá bom, tá fluido, né? Então joga muito rápido, responde muito rápido, né? Vamos abrir aqui para vocês verem. Tipo, responde muito rápido, galera. Claro que se vocês forem abrir um Facebook, vai dar aquela carregadinha que é normal do Facebook, mas só para vocês perceberem que ele joga muito rápido para abrir determinado aplicativo que você estiver usando, a gente percebe que tem muita fluidez, tem muito desempenho. Tá? Lembrando que ela é bem equilibrada para jogos, não nada drástico para vocês colocar um gráfico no Ultra que vai rodar, não. Mas dá para você rodar o seu determinado aplicativo, beleza? Para prosseguirmos, vamos falar agora de sua bateria e durabilidade. Vocês estão vendo que eu estou aqui em cerca de 22% e está me dando 1 hora e 25 minutos restante de bateria. Perfil da bateria, galera, eu coloquei desempenho. Para mim, galera, a resposta foi muito boa, mesmo usando desempenho. Que desempenho? Aqui ele ajusta os recursos de economia de bateria e desempenho do dispositivo, né? Vamos entrar aqui. E quando eu coloco em modo desempenho, aí o modo alto desempenho, útil para aplicações que requerem baixa latância, quase que não saía, e taxa de transferência mais alta, quando o consumo de energia não é uma preocupação. Então eu coloquei essa opção aqui, galera, para a gente ver se realmente a bateria aguenta mesmo o dia todo para vocês aí. E eu posso afirmar para vocês que dá para vocês chegarem no fim da tarde aí com 15% de bateria, claro, vocês jogando, respondendo, assistindo vídeo e etc, né? Como aqui, assistindo muito o Instagram, que a minha princesa ama muito, tá vendo stories no Instagram, então assiste muita coisa, assiste o YouTube, conversa muito no WhatsApp, joga Free Fire, que ele tá virando viciada também. E a gente dá pra perceber muita coisa, que a bateria responde muito bom mesmo. Vocês estão vendo o gráfico aqui, claro que tem esse aumento aqui, mas aí foi quando ela colocou pra carregar, né? Eu disse a ela que não era pra colocar pra carregar e ela colocou, mas a gente já dá pra ter uma ideia aí muito boa, que aqui foi de manhã, tá? Então ela colocou para carregar. Eu disse que não, mas ela é teimosa, gente. Da próxima ela aprende, tá? Mas, para concluirmos aqui, a bateria é muito boa, tá? Ela é muito equilibrada. Pensa numa ROM equilibrada, tanto para desempenho como para bateria. Não vai te decepcionar. Tem essa opçãozinha aqui, galera, que é muito da hora. Que esse aqui é ativar com laranja na status by navbar quando a economia de bateria estiver ativada. Isso é muito bom, galera. Eu não gosto daquela cozinha laranjada quando mostra na economia de bateria. E aqui tem como vocês desativar isso, né? Muito da hora mesmo. Vamos para o nosso próximo tópico. Para o nosso próximo tópico, vamos falar agora da tela e bloqueio, tá? Aqui na aba de tela, né, a gente tem algumas modificações aqui. Aqui vocês têm exibição ambiente. Para vocês não sabem o que é exibição ambiente, é tipo como vocês já usam o Oreo, creio eu, os novatos que estão entrando nesse mundo de runes, é o gesture display, é o ambiente gesture display, algo assim, é aquele que você passa a mão no sensor e vai ativar a tela para vocês. E aqui, ó, tem double tap to wake on doze, né? No caso aqui é para vocês dar duplo toque, para bloquear o dispositivo, para desbloquear e etc. Isso aqui, claro, com a exibição ambiente ativada, né? Aqui tem onde vocês personalizam o brilho, o fade e o fade alto também e etc. Várias modificações bem bacaninha aqui nessa área, tá? Chegando aqui, vocês têm o theme, né? A parte de temas. Aqui vocês têm várias cores, né? Aqui eu estou usando a cor pixel, mas tem um black aqui para vocês estarem usando caso vocês queiram, tá? Tem esse aqui mais clarinho e etc. E aqui no paletezinho vocês trocam também, que vai estar tendo a cores do recentes, né? Bem, aqui vocês também tem poucas cores comparada com Android e Oreo, né? Mas aqui foi onde começou todo o tema do Android, então por isso que tem poucas coisas e aqui você sempre fica trocando, né? Voltando, aqui vocês podem habilitar ou desabilitar as sugestões e também vocês podem desabilitar e habilitar também aqui o dashboard de condições também. Também vocês podem desabilitar o sumário e etc. Vocês podem estar desabilitando essas três opções aqui, caso vocês não gostem. Essa primeira opção é interessante porque quando vocês colocam o dispositivo em silencioso, ou em modo avião, ou em alguma coisa, fica aparecendo aqui em cima uma barrinha zoom. Então é bem interessante isso aqui, vale muito a pena também estar usando. E aqui tem o columns, galera, que aqui é coluna, tanto no modo retrato, quanto no modo horizontal. Tá, no modo horizontal, vocês virar o dispositivo, ele vai mostrar em dois, né? Aqui no modo retrato sempre é um, então vou mostrar aqui pra vocês como que funciona. Eu botei para dois e fica nesse aspecto assim, galera. É interessante, eu achei bem da hora, mas eu gosto muito do padrão, então vamos botar o padrão. Mesma coisa, funciona nessa parte do landscape, que no caso é horizontal, tá?
Vamos lá para a tela de bloqueio agora. Vamos falar lá a área de segurança, tá? Aqui, galera, a gente não vê travamento, não vê lag, não vê demora de resposta. Funciona super de boas. Eu vou configurar aqui novamente com vocês, tá? Ó, resposta muito rápida. Pronto, de boas. A gente bloqueia os dispositivos e vamos desbloquear para a gente ver como está respondendo super de boas. Muito da hora, tá? Vamos para o nosso próximo tópico. Para finalizarmos esse vídeo, vamos falar agora dos bugs. Eu creio que vocês já estão se perguntando aí cadê os bugs, por que não aparecem os bugs. Por quê? Eu vou dizer para vocês quais são os bugs e, para surpresa de vocês e para felicidade de nós, não temos bugs nessa ROM, não temos nada que atrapalhe, né? Ao meu ver, o que deixou a desejar foi uma layout atualizada, né? Com os ícones mais atualizados para tirar aquela característica do Android Marshmallow, né? Como a gente está falando do ROM Nougat, então vale a pena ter uma aparência bem melhor. Mas isso não é um bug, é uma opinião minha. Bug aqui vocês não encontram, né? A resposta é muito rápida, a ROM roda muito boa, dá para você rodar os seus jogos, tá? Dá para vocês fazerem o que vocês bem entender na ROM. Então esse foi o nosso vídeo, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de dar like, se inscrever e compartilhar o canal com os seus amigos. Vejo vocês em um próximo vídeo.